Nossa aula traz uma bateria de exercícios envolvendo tabela periódica. E antes de resolvê-lo, vou lembrar alguns detalhes desse instrumento tão valioso. Já tivemos a oportunidade de fazer o histórico da tabela, mostrando os diversos modelos que foram apresentados nas comunidades científicas desse instrumento tão importante, até a tabela que a gente utiliza atualmente. Para que a gente possa se situar, eu coloco aqui uma imagem, uma tabela periódica, e o que é que eu quero que você lembre? A tabela tem alguns elementos fundamentais. Primeiro, períodos. Antes, o que são os períodos? Os períodos, amigos, são as linhas horizontais. Os períodos são as linhas horizontais. Nós temos sete períodos, tá? Nós temos sete períodos. Por exemplo, você pega o primeiro período, esse aqui, ó, hidrogênio e hélio, curtinho. O segundo período, lítio, berílio, boro, carbono, nitrogênio, oxigênio, etc. Ó, primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo. Aí você poderia me perguntar, Vanks, lá embaixo tem duas linhas que seriam mais dois períodos? Não, amigos. Esses elementos que estão aqui embaixo, eu estou citando aqui, estou colocando a flechinha, são os lantanídeos e os actinídeos. É como se eles estivessem aqui, ó. Esse aqui estaria aqui, esse aqui estaria aqui, ó. Entendeu? Para a tabela periódica não ficar longa demais e ficar ruim de manuseá-la. Então, os períodos são sete. Temos também os grupos, também conhecidos como famílias, que são as colunas. Tanto faz você chamar grupo como famílias. São as colunas. Quantas, Max? 18. Nós temos 18. 18 grupos ou famílias, tá? Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá vendo, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, etc. Até chegar no 18. Essas famílias, elas reúnem elementos químicos de propriedades semelhantes. A tabela periódica, ela distribui os elementos em ordem crescente, número atômico. A tabela periódica, ela está disposta em ordem crescente de número atômico. O número atômico é aquele representado no número de prótons, é o Z. Outra coisa importantíssima de saber, nós temos três classificações. Os elementos podem ser classificados como representativos. O elemento pode ser de transição externa e o elemento pode ser de transição interna. Vou te mostrar onde eles estão, relembrar com você e como relembrar quem são cada um deles. Bom, todos os elementos que estiverem terminando em subnível S ou P, quando você fizer a distribuição eletrônica, é representativo. Quando ele terminar em subnível D, ele é de transição externa. Quando ele terminar no subnível F, ele é de transição interna. E nós só temos quatro subníveis, S, P, D e F. Se terminar o último, lá, o último subnível, em S ou P, já sabe, é representativo. Terminou em D, transição externa. Terminou em F, transição interna. E na prática, você disse que só para olhar, sabe? Sim, só olhando, ó. Representativos são esses aqui e esses, ou seja, os extremos da tabela. Aqui no miolo, transição externa. E aqui embaixo, transição interna. Pronto. Na tabela periódica, quem termina em S ou P é representativo. Quem termina em D é elemento de transição externa. E quem termina em F é transição interna. Como é que é a representação? Representativa, as extremidades. Aqui no centro, transição externa. Aqui embaixo, transição interna. Essas são algumas informações que a gente vai precisar para trabalharmos com a nossa tabela periódica. Insisto, coloque a tabela do teu lado. Todos os exercícios você tem que estar a tabela do seu lado. E eu vou fazer uso dela colocando nas nossas imagens, tá? Vamos lá. Primeiro exercício, lá da sua apostila, na página 50, a tabela, eu insisto, você tem que colocar do seu ladinho aí. Tem os elementos X, número atômico 4, Y, número atômico 17, e WZ igual a 26. Aí ele diz, indique o grupo e o período. O que é que você ia fazer? Você ia procurar aqui, ó, quem é o 4? Está bem aqui ele, ó. Esse é o 4, é o X. O X está em que período e grupo? Que grupo é esse? Raciocine comigo, ó. Estou pegando o X aqui, ó. Vou colocar ele bem aqui do lado para tu ver. Você está em qual linha horizontal? Segunda. Então você está no segundo período. Qual é a família, Vanks? Família 2. Pronto. Só isso, Vanks. Só. Y, quem é o Y? Y tem Z igual a 17. Vai lá na tua tabela e procura 17. 17 está aqui, ó. 17 está aqui. Qual a linha que ele está? Primeira, segunda, terceira linha.
Então, Y, amigos, ele é do terceiro período. Qual é o grupo ou família, Vax? A família dele é a família o quê? Olha o numerozinho aqui em cima. Família 17. Falta quem para a gente ver? Z. Quem é o Z? O Z é o 26. Bom, o Z é igual a 26. Vamos procurar o Z igual a 26. Onde é que está o 26? Está aqui, ó. Na tabela ele é o ferro. Está em qual linha, Vax? Primeira, segunda, terceira, quarta linha. Ele está no quarto período. A sua família? Olha o número aqui. Família 8. A segunda pergunta é: classifique essa galera. Vamos lá. Lembra o que eu disse para você? Quem está aqui é representativo. Quem está aqui é representativo. Quem está aqui é transição externa. Quem está aqui embaixo é transição interna. Vamos lá. Nosso X seria o quê? Representativo. O nosso Y também representativo. Nosso amigo Z. Ah, não, Z não, perdão. Isso aqui não é Z, pessoal. Eu escrevi um Z aqui, mas na verdade é W, viu? É W. Nosso amigo W. Coloquei um Z, não sei de onde tirei essa letra. O W aqui seria quem? O elemento que está aqui é a transição externa. Aqui estaria a primeira questão que o autor trouxe para nós para a gente poder trabalhar aqui na página de número 50. Lá na questão de número 2, ele diz assim: dadas as seguintes distribuições eletrônicas, determine se pertence a átomos representativos, transição externa e transição interna. Vamos lembrar: quem é elemento representativo? Quem termina em S ou T. Quem é transição externa? Quem termina em D. Quem é transição interna? Quem termina em F. Então vamos lá. Olha para esse primeiro aqui. Terminou em quê? D. Ele é o quê? Transição externa. AB, terminou no 4S2. Quem termina em S é o quê? Representativo. Na letra C, ele termina no 4F7. Quem termina em F? Transição interna. E a letra D, termina em P. Ele é o quê? Ele termina em S ou P? Representativo. Vamos só por curiosidade, que simbologia ou que ilustração é essa que você colocou aqui? Isso aqui é o nosso instrumento mais importante que vai estar junto, mesmo patamar de importância da tabela periódica. Isso aqui é o diagrama de quem? De Linus Pauling. É aqui que eu encontro os níveis e subníveis de energia. O Pauling ganhou o Nobel de Química graças a esse trabalho tão maravilhoso. Tá? Vamos lá. Próxima questão que nós temos vai estar lá na página número 58. Essa tabela, insisto, você tem que ter uma do ladinho aí seu. E aqui é a distribuição do Linus Pauling, só para você lembrar como é que é. Vamos aqui, ó. Para um elemento químico representativo, ou seja, grupos A, o número de elétrons na camada de valência indica o seu grupo e o número de camadas eletrônicas indica o seu período. Responda: onde está situado na tabela periódica, no grupo ou família, o elemento que tem essa distribuição eletrônica aqui? Veja, está vendo que está em vermelho? O que é que está ali em vermelho, amigos? Em vermelho é a distribuição eletrônica. Primeiro passo, ache o Z. Como é que você vai encontrar o número atômico? Some, vem aqui comigo, ó. Olha, presta atenção. 2, 4, 10, 12, 18, 20, 30, 35. Vai lá na tabela e procura quem é o 35. Ó, vai pela numeração. 35 está aqui, ó. Na tabela, ele seria o bromo. Vamos lá. Qual é a família que ele está? A família e o período. Família 17, está vendo aqui, ó? Família 17. Qual o período? Período é a linha. Qual a linha que ele está? Primeira, segunda, terceira, quarta. Quarta linha. Então, ele é do quarto período. Qual é a alternativa na página número 58 que diz que você está com alguém do 17, de família 17 e quarto período?
Letra D de dado, pode marcá-la, tá? Eu vou só localizar aqui a minha apostila para eu acompanhar junto contigo. Letra D de dado. Na sequência, na mesma página 58, ele diz assim: forneça o número do grupo e do período para os seguintes elementos. Está aqui os números atômicos, ó. Vou escrever aqui grupo, e aqui embaixo eu vou falar, escrever período. Para todo mundo, para facilitar a gente responder, eu vou escrever assim, ó, grupo. Grupo também é o quê, moçada? Grupo é a mesma coisa de família, tá? Grupo, período, de todo mundo aqui, para facilitarmos na hora de encontrá-la na tabela. Vance, eu tenho que estar com a tabela na mão, né? Claro, meu filho, sem ela não dá para fazer, não. Você tem que tê-la. Então, você tem que fazer tudo por diagrama, distribuição eletrônica do Linus Pauling. Vamos lá. Z igual a 16. Vamos lá. Procurar o 16 aqui. Aqui está o 16. É um enxofre na tabela. Qual a família? Família 16. Qual o período? Veja a linha que ele está. 1, 2, 3. Terceira linha. Então, terceiro período. Nossa, Frank, isso é muito fácil. Não tem como a gente errar isso, não. Não tem. Tem que se esforçar para errar. O próximo. Quem é o próximo? Z igual a 19. Vamos procurar o 19. O 19 está aqui, ó. Potássio. Qual a família? Família ou grupo 1. Qual o período? Primeira linha, segunda, terceira, quarta. Quarto período. Só isso. Não precisa fazer mais nada, queridos amigos. Só isso. Quem é o próximo? 28. Procure o 28 na tabela. 19, 20, 20, 27, 28. Vem aqui, é o micro. A família. Grupo ou família? 10. Qual período? Continua no mesmo do cal, quarta linha. Então, quarto período. O último aqui tem o Z igual a 58. Cadê o 58, Vargas? Amigos, o 58 está aqui, ó. Sério? Vargas, qual é a linha que ele está? Esse pessoal aqui é sexto período, porque você tem eles bem aqui, ó. Esse aqui é de baixo, é o sétimo. Então, esse aqui é. Qual é a família dele? 5. Qual período? Desculpe, a família dele não é 5, não. A família dele é 3. 3. Qual é o período que ele está? Sexto. Aí está a resposta da nossa primeira, da nossa questão de número 2 da página 58. Qual é o segredo? O segredo é sempre olhar o número atômico e buscar a linha, buscar a coluna correspondente na tabela periódica. Lá na página número 59, ele já vai falar sobre as propriedades periódicas, que eu gostaria de lembrar com você. Eu coloquei um resuminho aqui para quando você for estudar, assistir essa aula de novo, que está sendo gravada, eu vou mandar para você lembrar. Vamos lembrar das propriedades periódicas. São cinco propriedades importantes aqui. Vamos lá. Primeira delas, raio atômico. O que é o raio atômico? Indica o tamanho do átomo. Onde estão os átomos grandes? Olhe para a flechinha, para o lado esquerdo e para baixo. Eletropositividade. Eletropositividade é você doar elétrons, capacidade de doar elétrons. Os átomos grandes são bons doadores, crescem para a esquerda e para baixo. Então, tem duas propriedades periódicas que vão para a esquerda e para baixo. Quais? Raio atômico e eletropositividade. O que é raio atômico? Propriedade que vincula o tamanho do átomo. O que é eletropositividade? São os átomos que têm a capacidade de doar elétrons, normalmente os metais. Agora vamos para o lado de cá. O que seria eletronegatividade? Vamos pensar. Se eletropositividade é ceder elétrons, eletronegatividade é a capacidade de ganhar. Onde eles estão, Vax? Do lado oposto. Agora vai para a direita. Quem vai para a direita é para cima. Quem vai para a esquerda é para baixo. O que é energia de ionização? Energia necessária para você desprender um elétron que você ganhou. Você vai lá no átomo e vou te dou o elétron para você. Energia que você precisa para retirar esse átomo da última camada desse camaradinha. E o que é a afinidade eletrônica? É a fixação do elétron que você ganhou na sua camada de valência. Todas essas três propriedades aqui, elas crescem para onde? Para a direita e para cima. Então, quando falar em propriedade periódica, já sabe. Propriedade periódica, o que cresce para a esquerda, quem são eles? Energia de ionização, eletronegatividade, afinidade eletrônica. Quem é que cresce para a direita? Desculpe, da esquerda para a direita. Energia de ionização, eletronegatividade, afinidade eletrônica. Quem é que cresce da direita para a esquerda? Raio atômico, eletropositividade. Na sua apostila, na página 59, ele deu alguns elementos que eu vou ter que anotar aqui a posição deles, para que você possa fazer junto comigo, que eu não tinha esse desenho, mas eu vou marcar aqui, ó. Ele chamou esse moço bem aqui de 1,
Tá? Tá do jeito da sua apostila. Aqui embaixo é o 4. Lá embaixo é o 9. Colocando conforme que ele me deu aqui. 3 depois é o 5. Depois é o 7. É o 7. Lá na ponta, esse aqui é o 6, na sua tabela, na sua apostila. Ah, no finalzinho ele colocou para ser o elemento 7. Aqui. Lá em cima ele chamou de 2. Aqui vizinho a ele chamou de 3. E abaixo aqui do 7 ele colocou 8. Logo abaixo aqui temos o 9. E lá na frente temos o 10. Vamos ver aqui. E o 10 é aqui. Acho que o 6. Pronto. Aí ele colocou essa galera aqui para a gente analisar. Aí ele pede primeiro aqui. A ordem crescente de raio atômico para 4, 6 e 9. Como é que cresce o raio atômico? O raio atômico, vamos lembrar, você vai sempre fazer o desenhozinho assim. Cresce para a esquerda e para baixo. Então, vamos colocar a ordem crescente. Entre 4, 6 e 9. Ó. 4, 6 e 9. Quem está mais para o lado, o menorzinho, é o 6. Depois dele vem quem? É o 4. E o maior deles, quem é? É o 9. Max, eu estou vendo aqui no 9 e no 6 que eles dois estão na mesma família, né? Sim, exatamente por isso. Porque quando a gente vai fazer, dentro do raio, quem for para a esquerda é de cima para baixo. Próxima propriedade, energia de ionização. Eu vou desenhar o cabelinho aqui para você lembrar. Como é que a energia de ionização cresce? Para a direita e para cima. Então vamos lá. 2, 5 e 7. Vamos localizar. 2 está aqui. O 5 aqui, ó. E o 7 está um pouquinho mais lá embaixo. 2, 5 e 7 que ele colocou para nós, né? A letra B. Isso mesmo. O menor energia de ionização vai ser o 5. Seguido de quem? 7 e o maiorzão quem é? O 2. Por que, Vax? Porque dentro da mesma família, a energia de ionização cresce para cima. Tá vendo que o 2 e o 7 estão na mesma família? O que tiver mais em cima é o que tem maior energia de ionização. Essa forma de crescimento é a mesma para a eletronegatividade, ó, para a direita e para cima. Ele mandou você pegar quem aqui? O 1, o 3 e o 8. Esses aqui, ó, quem está mais à esquerda é o 1, coitadinho, é pequeno mesmo. Depois dele vai ser quem? Está pedindo aqui energia? Não, está pedindo eletronegatividade. Bom, entre o 3 e o 8, quem é que está mais para cá? Ó, temos aqui o 1, o 3 e o 8. Os dois estão na mesma família. O maior é quem está para cima. Então vai ficar 1, 8. O grandão aqui desses três é o elemento 3. É assim que fica. Próxima propriedade, afinidade eletrônica. Também cresce para a direita e para cima. Quais são os elementos que ele nos deu aqui? Só o 3 e o 8. Ó, entre o 3 e o 8 tá mais embaixo e o 3 está mais em cima. Então vai ficar como? 8, depois vem quem? 3. E a última, qual é que ele pediu? Eletropositividade. Eletropositividade, amigo, ela cresce para onde? Para a esquerda e para baixo. Não esqueça, são duas que crescem para a esquerda. Eletropositividade e raio atômico. Aqui tem o 4, 5 e 6. Como é que vai ficar isso aqui? O menor deles é quem está mais à esquerda, é o 6. Depois do 6 vem quem? O 5. O maior deles é o que está mais à esquerda. Quem é que está mais à esquerda? É o 4. Então, é impossível fazer exercício sem a presença da tabela periódica. Você precisa da tabela e você precisa desse resuminho aqui e fazer com as propriedades periódicas que nós estudamos em aulas anteriores. Vamos lá. Página 60. Relativamente aos elementos A, B, C e D, ele dá algumas alternativas e pede para você dizer para nós qual é a resposta correta. Lá na página número 60. Vamos ver aqui. Meus amigos, o que é que a gente tem aqui para efeito de elementos que estão aqui? Quantos elétrons tem aqui? 2, 4. Família 4A. Quantos você tem aqui? 2, 5. Família 7A. Quantos aqui tem? 1. Família 1A. Você vai somando aqui, ó. E aqui, 2. Essas famílias têm alguns nomes específicos. Família 7 é a família dos halogênios. A família 1, metais alcalinos.
E a família 2A, metal, alcalino, terroso. Essas famílias têm nomes especiais. Eu vou até colocar de novo aqui. As famílias que têm nomes especiais são família 1, 2, família 16, família 17 e família 18. Essa daqui, metal alcalino. A 2, metal alcalino terroso. Família 16, alcogênio. Família 17, halogênio. E família 18, ácido nobre. Essas são as famílias que a gente precisa conhecer o nome. Como você pode consultar a sua tabela, não há riscos de erro. Vamos lá. A e B pertencem à mesma família? Não. C, metal alcalino terroso? Não. Metal alcalino. A pertence à família dos calcogênios? Não. B é um halogênio? Sim. Essa aqui é a nossa resposta. Família 7A. Continuando a questão de número 2, ele diz assim: o subnível de maior energia de um átomo é o 4D5. Então, vamos pensar aqui, isso aqui já dá para matar só de olhar, vou te ensinar aqui como é que você tem que fazer. Presta atenção. Quem tem o número 4 aqui significa que o perito é o quarto. Ah, entendi. Se aqui tiver um 6, é o sexto período, se tiver um 7, é o sétimo. Sim. Qual o subnível que você tem aqui? Subnível é o subnível D, não é? Quem é subnível D? Transição externa. Pronto. Vamos lá nas alternativas da questão número 2. A letra A diz assim: se é um elemento de transição, sim. Quarto período, sim. Olha só que beleza, já matou a questão. Ó. Tudo somente olhando para o subnível. Ó. Período é o quarto, transição porque é D. Repetindo: representativo, termina em S ou P. Transição externa, termina em D. Transição interna, termina em F. Onde eles estão? Aqui, ó. Representativos, aqui e aqui. Transição externa aqui no meio. Transição interna aqui embaixo. Questão de número 3, ele diz: classifique como representativo transição, indique o grupo. Vamos primeiro fazer isso? Olha aqui. Terminou em S. Representativo. Terminou em D. Transição externa. Terminou em P. Representativo. Terminou em D, transição externa. Olha que maravilha. Somente olhando você já responde. Qual é a próxima pergunta? O grupo. Isso aqui é interessante que a gente veja quantos elétrons tem. Vamos lá, ó. 2, 4, 10, 12, 18, 19. Se você vier aqui, 19 está aqui, ó. Qual é o grupo? Grupo 1, família dos metais alcalinos. Aqui. 2, 4, 10, 12, 18, 20, 30. Vai lá na tabela, procura o 30. Quem é o 30, Vax? Vamos procurar. O 30 é o zinco. Ó. Qual é o grupo? 12. É só olhar o número que está aqui. Eu posso usar a tabela da minha apostila, posso usar uma outra, fique à vontade, o que você quiser. Aqui, quantos elétrons? 2, 4, 9. Seu Z vale 9, número atômico 9. Vai lá na tabela e procura o 9. Aqui ele, ó, é o flúor. Que família é essa, amigos? 17. Grupo 17. Você lembra como é o nome do grupo 17? Halogênio. O último. 2, 4, 10, 12, 18, 20, 21. Cadê o 21, Vanks? Está aqui, o escândio. Z igual a 21. Qual é o grupo dele, Vanks? Grupo 3. É só isso que ele queria que a gente fizesse? Somente isso. Então vamos lá. Na página número 60, ainda temos a questão de número 4, que ele pede para você analisar o X e o Y e responder alguma coisa. Bom, vamos ver o que é que ele trouxe aqui para nós. Vamos ver quem é o X? Pegar quantos elétrons ele tem? Número atômico? 2, 4, 10, 12, 18, 20, 30, 36, 38. Vai lá na tabela e localiza o X, 38. 37, 38. Aqui, ó, estrôncio. Ele é o quê? Ele é do primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto período. Quinto período. Qual a família dele? Grupo 2. Faça a mesma coisa com o Y.
2, 4, 10, 12, 18, 20, 30, 36, 38, 40. O nosso amiguinho aqui tem número atômico 40, ele tem dois elétrons a mais. Onde é que está o 40? Aqui. É o zircônio. Qual é o período dele? Também, quinto período. Qual a família? Agora, meus amigos, nós vamos fazer o quê? Vamos analisar as verdadeiras ou falsas, né? Primeiro, ambos pertencem ao quinto período. Sim. X é o metal de transição interna. Pessoal, quem termina em S é o quê? Representativo. Então, isso aí está falso. Ah, entendi. Quem termina em S, P é representativo. Isso. O X é representativo. Então, isso aqui é falso. Y. Y termina em quê? Y termina em D. Quem termina em D é o quê? Transição. Que tipo? Se você quiser ser mais detalhado, transição externa. Se item 3 está certo. 4. Possuem respectivamente o número atômico 38 e 40. Quanto é o número atômico do X? 38. Do Y, 40. Procure a alternativa que diga que as verdadeiras são 1, 3 e 4. 1, 3 e 4, você vai marcar a letra D. Banks, eu estou fera nisso, eu vou tirar um 10, eu sei. Na página número 60, continua a questão de número 5. Todas essas questões que eu estou passando para você já foram questões de vestibulares. Você vai fazer o seguinte: você vai descobrir aqui pela numeração deles a quantidade de elétrons, para você saber quem é. Vamos lá. Ó, 2, 4, 10, 11. 11 é aqui, ó. Aqui o X, aqui o A. Número atômico 11. O que é que ele é? Esse moço bem aqui. Vou colocar aqui no lugar para a gente saber. Aqui tem quantos? 2, 4, 8. Deu 8. Esse é o B. 8 está aqui, vamos. 2, 4, 10, 12, 18, 20. Quem vai ser o C é o 20. Cadê ele? Está aqui. 2, 4, 10, 12, 18. Vai ser o 4. Vamos lá, cadê o 4? 18, 18. Aqui, ó. 2, 4, 10, 12, 17. É o E, é a vizinha dele aqui. Pronto. Depois que você fez isso, você já sabe a posição de todo mundo. Vamos lá. C é um. O que ele diz aqui na questão 5? C é um gás nobre. Pessoal, o gás nobre é aqui, ó. Família 18. C é a família 2A. Tem nada a ver. A e C estão no terceiro e quarto período. Qual é o período aqui, moçada? Primeiro, segundo, terceiro. E aqui qual é? Quarto. Pronto. Resposta. Letra E de bola. Questão de número 6, na página 61, ele traz uma tabela. Ele quer que você faça uma análise aqui das alternativas. Você analisar e dizer quais são as verdadeiras, né? Vamos ver. Ele diz assim, ó, dentre os elementos A, Y, D e E, de menor energia de ionização. Como é que cresce a energia de ionização, queridos amigos? Vamos lembrar. A energia de ionização vai para a direita e para cima. Ele mandou pegar A, Y, D ou E. Quem está mais à direita desses elementos aqui? Maior energia de ionização. Não, menor energia de ionização. Quem está mais à esquerda aqui? Seria quem entre eles? O A. Pronto, já matou a primeira. Vou colocar aqui, pequenininho, para não atrapalhar. Próxima pergunta. Qual é o elemento que está no terceiro período do grupo 15? Ó, aqui é 18, ó. Esse aqui é o 18, esse aqui é o 17, esse aqui é o 16, esse aqui é o grupo 15. Quem é que está lá na qual período? Terceiro. Primeiro, segundo, terceiro. É o D. Quem é o elemento de maior afinidade eletrônica no terceiro período? Terceiro período, ó. Primeiro, segundo, terceiro. É quem tiver mais à direita, tá vendo, ó? Mais à direita nessa linha aqui seria quem? Mais à direita. O E. Dentre os elementos tais, qual o maior raio atômico? Lembre-se que o raio atômico, ele cresce para onde? Para a esquerda e para baixo. Quem tiver mais à esquerda desses quatro aqui é o maior deles. Quem é que está aí mais à esquerda? Quem está mais à esquerda entre o M, o P, o R e o T, o M. Metal alcalino de maior eletropositividade. Metal alcalino, nessa família bem aqui, a primeira. A gente sabe que a eletropositividade é para baixo. Você só tem dois aqui, você tem o A e tem o X. Você vai escolher quem? X. Por quê?
Porque quem cresce para a esquerda é para baixo, quem cresce para a direita é para cima. Você vai procurar uma sequência que tenha A, B, E, M, X. É a letra B de bola a sua resposta. Então, essas questões são muito bonitas, lindíssimas. Uma questão 7. O raio atômico, aqui tem umas alternativas, a gente vai analisar. O raio atômico aumenta de cima para baixo, vamos ver. O raio atômico como é? Para a esquerda, de cima para baixo, certo? Certo. Eletronegatividade, vamos lembrar. Eletronegatividade, ela vai para a direita e para cima. Está dizendo aqui, na questão de número 7, que o maior eletronegativo é o flúor. Se você pegar a tabela periódica, amigos, o flúor está aqui. Aqui está certo? Está. O maior eletronegativo é o flúor e o menor é o frâncio. Vem aqui na pontinha. Maior, flúor. Menor, eletronegatividade, frâncio. Significa dizer que o flúor é o que mais ganha elétrons e o frâncio é o que mais doa. Potencial de ionização. Está aqui, ó. Quanto maior o raio, maior o potencial de ionização. Potencial de ionização é para a direita. E quanto que o raio atômico é para onde? Para a esquerda. Então, isso aqui é falso. O raio aumenta do menor número atômico para o maior. Está errado. O raio atômico cresce do maior para a direita para a esquerda. Está errado isso aqui. Eu ia marcar a alternativa na questão 7 que me dissesse apenas 1 e 2. Seria a letra B de dado. Não esqueça desse detalhe aqui. Ó. Como você vai poder fazer uma avaliação com consulta, isso aqui tem que estar nas suas mãos. Questão de número 8. De novo, ele traz para nós aqui uma tabela com alguns elementos que eu vou ter que marcar os elementos sobre a sua apostila para a gente saber quem são, tá bom? Por gentileza, me dê só um instante que eu vou identificar aqui. Aqui ele colocou o M. Aqui embaixo está o X, aqui tem o L, lá na frente, na família 8, tem o P, lá na família 14 tem o Z, lá na frente tem o J, aqui em cima é o R, aqui embaixo do J é o D. E aí ele pede para a gente analisar aqui os elementos, eu até coloquei aqui para facilitar quando você fosse olhar na tabela. Ele diz assim, X apresenta maior energia de ionização. Lembre-se, energia de ionização, sempre você tem que fazer esse desenho. Para a direita e para cima. X apresenta a maior energia de ionização do que o J? Bom, quem é que está mais à direita? É o X ou o J? É o J. J é maior, então isso aqui é falso. Letra B da questão 8. A eletronegatividade, como é que cresce a eletronegatividade? Direita, esquerda para direita e de baixo para cima. Essa mocinha aqui, a eletronegatividade, é exatamente isso que eu estou fazendo aqui para você. A eletronegatividade de Z é menor do que a de J. Ó, o Z está aqui e o J está aqui. O J está mais à direita? Está. Então, a eletronegatividade dele é bem maior? Sim. A resposta à questão número 8 seria a letra B de bola. Mais uma vez, coloque essa criança, então as propriedades periódicas perto de você e coloque também a tabela, para você poder fazer as questões. Eu deixei agora para você o mergulhando fundo da página número 62, eu quero que você tente fazer. Eu tenho absoluta convicção que se você assistir novamente essa aula e tentar fazer sozinho os exercícios, você vai conseguir.